Em São José dos Campos, o mercado da construção civil apresenta a maior feira do setor do interior do estado. É a Construvale. Mais de 280 expositores se preparam para atender o público de amanhã até domingo. Ao vivo comigo, Kleber Córdoba, que é presidente da Associação das Construtoras do Vale do Paraíba e um dos responsáveis pela feira. Kleber, boa noite. Quais as novidades dessa Construvale 2012? Boa noite, Nicolino. Boa noite aos seus telespectadores. Nós estamos hoje fazendo a abertura da 8ª feira da construção civil aqui em São José dos Campos, e onde nós temos 280 estandes, 140 expositores, e hoje é a abertura oficial somente para os convidados. A feira vai ter um período de duração de amanhã, na quinta-feira, até domingo, no horário de funcionamento do shopping. Nós estamos mostrando aqui algo em torno de 16 mil unidades, que é o tamanho do mercado imobiliário da cidade de São José dos Campos, onde as pessoas que têm interesse no mercado imobiliário, na aquisição, na tendência ou conhecer projetos, nós temos aqui a mais variedade possível do segmento para isso. Quantos milhões de reais em negócios vocês pretendem gerar nesses dias de evento? Olha, Nicolino, nós temos uma expectativa aí de que, se ocorrer como o ano passado, foi acima de 20. Mas os negócios dentro de uma feira da construção sempre acontecem posteriormente. Então a expectativa é de movimentar o mercado e fazer com que as pessoas que estão querendo comprar o seu imóvel encontrem num único local aquilo que a cidade dispõe. Então é o ponto certo, é o local ideal para que a pessoa possa conhecer todos os tipos de imóveis que estão à venda no mercado imobiliário da cidade e também das cidades vizinhas. E dessa forma iniciar a negociação e fechar logo a posterior. A gente deseja muita sorte, sucesso. Nós vamos acompanhar os 4 dias de evento. Kleber Córdoba, presidente da Convap, obrigado e boa noite. Obrigado, boa noite, Nicolino. A Construvale será aberta oficialmente ao público amanhã, a partir das 14h. A feira fica no novo pavilhão de exposições do Expo Vale Sul, na Avenida Andrômeda, número 200, em São José dos Campos. A entrada é franca. Vamos conferir agora como está a agenda dos candidatos à Prefeitura de Jacareí. Adriano da Ótica, do PPS, fará reunião com apoiadores pela manhã e à tarde terá reunião com assessores. O candidato Isaías Santana, do PSDB, estará à tarde no bairro 22 de abril, onde realiza um comício. Suzete Chafim, do PSOL, distribui material de campanha para trabalhadores pela manhã. À tarde, faz panfletagem na Praça Conde de Frontin e, à noite, participa de um encontro com sindicalistas. A assessoria do candidato Hamilton Ribeiro, do PT, não informou a programação. Vamos agora aos destaques do Band Cidade desta quarta-feira. Vítimas do maníaco Ricardo de Almeida Vasconcelos falam sobre a violência que sofreram e como enfrentam o dia a dia após a prisão do criminoso. Em São José dos Campos, o Conselho da Mulher Empreendedora estuda uma forma de criar uma vara específica para cuidar de casos de violência contra a mulher. Em Taubaté, o Tribunal de Justiça de São Paulo autoriza a transferência das varas de execuções criminais para São José dos Campos. Promotoria e OAB são contra a medida. O Band Cidade fica por aqui, mas você pode rever nossas reportagens no site da TV Band Vale e também ser um dos nossos seguidores no Twitter. Tem ainda o canal de voz Ligue Band para sugestões de reportagens. Assista agora as principais notícias do Brasil e do mundo. Vem aí o Jornal da Band. Outras notícias da região a qualquer momento aqui na tela da Band ou no Acontece Regional. Amanhã, a partir das 7h30 da manhã. Muito obrigado pela audiência, uma ótima noite para você e até a próxima.